Fala, Fiel. Primeiro noticiário do Coringão deste sábado. Chegou o dia, galera. Corinthians vai encarar o Internacional em jogo válido pela 29ª rodada na Neoquímica Arena, às 19 horas. E só a vitória interessa. 6-0 já é goleada para o Coringão. O que a gente precisa dos 3 pontos? Essa rodada não ajudou muito, porque os clubes que estão disputando com o Corinthians na parte de baixo, a maioria venceu. Isso coloca mais pressão para esse jogo. Vale a pena destacar que o Coringão vai ter alguns desfalques importantes para essa partida, principalmente o zagueiro André Ramalho, que é uma das principais contratações do clube para a temporada. E o outro, que na minha opinião é ainda mais importante, é o Romero, jogador que está fazendo grande diferença para o Timão, faz gols importantes, mas nós vamos ter que superar. O Inter vem numa boa fase, numa boa sequência, mas o Corinthians tem que se impor, está jogando em casa, a arena vai estar lotada, se possível aí colocar uma marcação alta e já fazer o gol logo nos primeiros 15 minutos, que vai dar um grande alívio para os jogadores. E segundo a maioria das informações, o Memphis Depay vai como titular nesse jogo. E aí, torcedor, você acha que o Memphis deve ir de titular ou deve entrar no decorrer da partida? Comente aí. Vamos trazer aqui algumas informações a respeito da preparação do Timão para essa partida. O Corinthians encerrou sua preparação para mais um desafio crucial no Campeonato Brasileiro. O próximo confronto será contra o Internacional nesse sábado, em jogo válido pela 29ª rodada. O jogo marcará o retorno da equipe à Neoquímica Arena após duas partidas consecutivas fora de Itaquera. Agora o Coringão vai fazer 4 partidas na Neoquímica Arena seguidas, hein? 2 pelo Brasileirão, 1 pela Sul-Americana e 1 pela Copa do Brasil. Se ganhar as 4, vamos ficar numa boa condição. As atividades começaram com exercícios na academia e um aquecimento no campo, seguido de orientações do técnico Ramon Dias. Para finalizar, o elenco realizou um treino extra de finalizações. Isso está precisando, né? Finalização aí, Coringão às vezes está deixando a desejar. No entanto, o Timão não contará com alguns jogadores importantes, como o zagueiro André Ramalho, o lateral direito Fagner. Na minha opinião, o Fagner não é desfalque, ele não jogando, o time ganha muito, principalmente o Mateuzinho está jogando melhor do que ele. E o Romero, que é um dos principais aí jogadores do Corinthians, é o artilheiro histórico da arena, esse sim vai fazer falta, hein? Além disso, o volante Alex Santana e o atacante Thales Magno permanecem no departamento médico, assim como o lateral esquerdo Diego Palacios e os volantes Michael e Juan Oliveira. O Alex Santana, inclusive, já está em fase final de recuperação dessa lesão. E aí, Fiel, qual o seu palpite para Corinthians e Internacional na Neoquímica Arena, jogo válido pelo Brasileirão? Coloca aí nos comentários que eu quero saber. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal e ative o sininho das notificações para receber sempre em primeira mão todas as notícias do Corinthians. Então, até o próximo vídeo.